Estamos começando mais um programa Atitude Empreender. Receberemos em nossos estúdios hoje Marcos Aurélio dos Santos e Josiana de Cássia, um casal do mundo da dança, do estúdio Mr. Blade. Fique conosco. O estúdio de dança Mr. Blade, há 4 anos, é uma escola especializada em danças de salão que tem como missão capacitar seu público na dança em diversos ritmos diferentes. Com mais de 15 anos de experiência, o casal conseguiu construir seu nome e se tornou referência em dança na cidade e região. Marcos, seja bem-vindo ao nosso programa, Josiane. É um prazer recebê-los aqui. Contar um pouquinho dessa trajetória de vocês no mundo da dança, né? Você começou, já tem aí aproximadamente 15 anos, né? Então, Charles, primeiramente, quero agradecer o convite, né? Dizer que sou muito feliz e me sinto muito honrado por participar desse programa. Prazer é todo nosso. Vamos aí compartilhar um pouco da nossa trajetória até nesse momento, né? Como a gente estava falando, você já tem uma trajetória de 15 anos, aproximadamente, no mundo da dança. Mas eu gostaria que você contasse um pouco de como que foi as suas experiências profissionais antes disso, de ter o estúdio, né? De onde vocês vêm, se são pós-caldenses, para que o nosso telespectador conheça um pouquinho de vocês. Certo. Vamos falar assim do Marcos. Muita gente não me conhece como Marcos. Uhum. Então é só Blade. Inclusive, se me chamar de Marcos na rua, eu falar, quem será esse Marcos? É. Né? Então, o Blade foi um apelido que o Judeu Pereira me deu, que pegou e hoje está como marca, né? Registrado, tá certinho. E assim, eu sou daqui de Poço mesmo, sempre fui ligado à arte, questão de música. Sou músico, formado em piano, toco piano, dei aula um tempo de música. E a dança só veio a somar, né? Larguei mão de música, não larguei total. Mas aí fui me encontrar, reencontrar no mundo da dança. E você, Jô? Eu comecei trabalhando com vendas, né? Com 1 ano eu passei a gerente no estabelecimento. E depois, como hobby, eu comecei a dançar. E depois disso, como eu gostei e fui aprimorando mais, aí eu fui aprendendo e estou aí até hoje dançando. Vocês tiveram uma experiência de aproximadamente 2 anos, né, em um cruzeiro, em navios, levando a dança, né, como instrutores dentro do navio. Como que foi essa experiência? O que que isso agregou, né, visto que vocês rodaram o mundo inteiro? Isso. Então, eu trabalhei muito tempo em academias aqui de Poço de Caldas, várias academias. E eu senti uma necessidade de ter algo a mais, ter dança de salão mesmo, né? Porque o pessoal achava que dança lá 2 para lá, 2 para cá, tá bom, ou vou apresentar uma coreografia, tá ótimo. E chega lá no baile, então eu senti aquela necessidade de trazer algo a mais. Então eu fui buscar esse algo a mais. E a gente tem um padrinho, que é da dança salão, que é o Marcelo Grangeiro. Então ele que apadrinhou a gente falou: Blade, tem que ir por esse caminho, dança de salão, isso. Ele deu direcionamento então para vocês profissionalizar ainda mais isso. O negócio de vocês. E a gente foi convidado a participar de um programa que é o Dança Famoso. Mas na época a gente não passei. Eu meio triste, fiquei triste. Eu fiquei lá no backstage com a turma lá. Aí o grangeiro, vai pro navio. Aí eu falei, tô em Poço, trabalhando pros outros. Vou tentar. Aí a Josi, né, veio a somar, tinha essa loucura por dança também. Ela acreditou, largou o trabalho dela, 12 anos de casa. Olha só, hein? 12 anos de casa, acreditou. Teve que ter coragem, né? Visualizou aí um negócio. Como que foi isso, Josi? Foi engraçado que, como eu sempre gostei de trabalhar onde eu trabalhava, gostava do pessoal, tudo. Mas eu tinha aquela coisa assim, eu quero crescer, eu quero almejar outras coisas. Mas quando veio a dança, foi o que surgiu aquela, nossa, é isso que eu quero. Você se identificou ali com a dança. Me identifiquei ali. Aí eu falei, não, vou começar a estudar, vou correr atrás, que é isso que eu quero pra mim. Ali eu já tinha decidido. Quando surgiu a oportunidade de ir pro navio, aí foi a decisão mesmo, né? Falei, não, agora eu vou poder me dedicar inteiramente para a dança de salão. Mais ou menos por quantos países que vocês passaram? Qual foi a região que vocês atuaram? Fizemos Europa e Sul-América. Então foi assim, veio o convite para a gente ir para o navio. Falei, vamos, a Josa acreditou, embarcamos, né? Foi tão engraçado assim que
Eu não sei nadar, né? Engano que é mar, água para todo lado. Só água para todo lado. E aí a gente começou a adquirir conhecimento também. Uhum. Porque a gente dançava já a dança de salão, né? O bolero, samba, salsa, mas veio outras danças a agregar. Uhum. Né? Então isso que foi o bacana. Vocês, e conhecer então, outros países. Abriram um foi... leque aí com exato. mais e conhecer modalidades outros... de dança. Exato, conhecer os outros países, outras culturas. Isso aí só ajudou a gente a somar. Nada melhor, né, do que você estar no país, né, de origem ali daquela dança e você poder vivenciar também aquilo, a história, né? Exatamente. Que a gente só conhecia na teoria, né, agora vivenciar foi ver só somar no crescimento. E quando vocês decidiram, então, retornar a Poços de Caldas e aí, então, criar o seu estúdio, né, de dança e empreender, ter o seu próprio negócio? Então, quando a gente desembarcou, estava para desembarcar, eu me vi naquela situação, né? Tô desempregado. Pra onde vou agora? Pra onde vou? Cheio do dinheiro, mas, né? Ou eu compro casa, terreno, e volto, né? A trabalhar no que dos outros, vou ficar andando de carro aí, pra cima e pra baixo. Uhum. A Josi já tinha saído do emprego de 12 anos, falou: o que que a gente vai fazer agora? Uhum. Aí vieram três convites. Desses três convites, a gente analisou o que seria bacana, né? Então, o primeiro era pra gente ficar no Rio de Janeiro. Lá com o Jaime Arocho, na escola dele. Já tive também o convite do Carlinhos Jesus para já descer do navio e ir para lá. Uhum. E em São Paulo, trabalhar com o Grangeiro. Né? O Grangeiro já ligou para a Josi quando a gente está desembarcando, vem para São Paulo. Falei, vamos decidir. Primeiro vamos dar uma passeada em Poços, né? Uhum. Dar uma curtida um pouco. E depois a gente decide o que a gente quer fazer. E aí um dia subindo a Rua 6, eu olhei naquele ponto assim, o rapaz falou assim: ó, vem cá, você não dá aula de dança? Tô com esse ponto parado aqui. Aí, falei: ó, deixa eu dar uma olhada. Olhei um lugar assim, falei: eu acho que eu vou trazer a Josi aqui pra gente ver o que a gente faz. Levei ela lá, gostou, vamos reformar? Vamos. Vamos abrir o nosso próprio negócio? Vamos. E aí vocês iniciaram essa jornada, né? Isso. E como que foi esse início, José? A busca do ponto foi ali por vocês estarem passando, simpatizou com o ponto, né? Deu tudo certo. Mas e esse início, né? Da reforma, de todas essas dificuldades? Porque todo início de negócio, ele tem dificuldades, sim, né? Inclusive, quando a gente ficou sabendo disso, a gente ficou muito feliz, porque a intenção nossa era... ter um espaço mesmo para a gente dar aula. Uhum. Então, a gente já tinha esse sonho, né? Então, com esses convites de dar aula em outras escolas, a gente estava feliz, né, pela oportunidade, mas o nosso sonho realmente era abrir a escola nossa. Uhum. Porque assim, né, você se vê cheio de informações, cheio de coisas novas. Então, a experiência de aprender coisas novas, quando você tem aquela experiência boa, você quer passar. Com certeza. Né? Então, pra gente, a gente ama dar aula, é o que a gente gosta de fazer. E vocês abriram mão aí de estar caminhando com três grandes nomes da dança, sim, né? Sim. Pra ter o seu próprio negócio. Isso. E a princípio foi muito dificultoso, né? Uhum. Porque aí vem contador... Todo aquele processo burocrático, firma, né? Muita burocracia. Uhum. E aí, reforma. E aí chega um ponto que a gente se viu, né, todo aquele dinheiro que a gente tinha ganhado no navio, a gente estava investindo aqui. E naquele sonho, né, será que vai dar certo? Não, mas eu sempre pensei, vou inovar. Eu sempre tinha a visão de pós-causas, dança lá, aquilo que eu te falei no começo. Dois para lá, dois para cá. Hoje a maioria do pessoal que dança, faz um movimentinho, todos eles passaram pelo nosso estúdio. A gente vai fazer um rápido intervalo agora e depois, no próximo bloco, a gente vai contar toda essa desenvoltura, né? Esse desenvolvimento que você teve juntamente com a Josi para o seu negócio. Não saia daí, programa Atitude Empreender. Volta já. Música.